Aqui em Porto de Pedras, que é a cidadezinha que fica do outro lado do Rio Manguaba. Então, de um lado está Japaratinga e do outro aqui, Porto de Pedras, que é onde fica a Praia do Patacho. Cidade bem rústica, né? É bem pacato, o pessoal coloca as cadeiras na porta das casas, fica assistindo a novela. A gente foi comer uma tapioca e a mulher da tapioca, enquanto ela preparava a tapioca, a mãe dela ficava lá assistindo novela na varanda. Então é tudo assim muito tranquilo, muito autêntico aqui nessa região. Olha meu amiguinho aqui, esse peixe boi, a gente vai ver aqui ele hoje. A gente vai fazer um passeio para ver aqui o peixe boi. É um passeio que é organizado aqui em Tatuamunha, não sei se eu falei o nome certo. E tem que vir aqui na associação fazer um pré-cadastro, paga uma taxa de R$50. E daqui a gente parte lá para fazer o passeio no rio. É bom você agendar antes porque é limitado o número de vagas. Então, a gente veio de carro da sede até aqui, que é bem na beira do rio, e agora a gente vai pegar uma jangada para fazer o passeio. Anos de idade e tem 1,95 de comprimento. Venta muito aqui na Praia do Patacho. Oi? A gente chegou na Praia do Patacho, que fica em Porto de Pedras. A praia é lindíssima, a tonalidade do mar é muito bonita mesmo.